俺たちはこの世に存在するべきではない。愚かだな、風間仁。ファイチトゥワチュデトゥチェハチュSalve, salve, rapaziada, beleza? RPL aqui, como vocês estão? Espero que 1000% bem. E galera, hoje trago para vocês Tekken 8, a beta fechada no Xbox Series S. É isso mesmo. Depois dessa intro sensacional aí do Tekken 8. E quem será que ganhou? Será que foi o Joe Kazuya, né? Fica aí, né? Depois dessa intro aí, galera, vamos jogar aqui, testar a beta fechada tudinho. Olha, bem da hora aqui a tela de início do Kazuya, mano. Dá pra te mexer ele, bacana, mano. Olha, brilhou e o dei, top, velho. Bem, galera, eu tô bem ansioso pra jogar este joguinho aqui, que eu acho que, pra mim, é o meu jogo de luta favorito. É o meu jogo de luta favorito. Eu jogo, joguei muito tempo Tekken, eu jogo Tekken desde desde o Tekken 2. Play 1. No Tekken 2 não sabia jogar direito. Foi aprender a jogar mesmo no... Cadê aqui? Entendi, é porque eu tava usando analógico. Tem que usar o... Aqui, como vulgarmente falando, da cozinha. Beleza. Essa é a primeira vez que você joga Tekken, você pode jogar um tutorial para se familiarizar o jogo. Bom, galera, tem um tutorial aqui para iniciante, né? Como eu tava dizendo aqui, concluí. Eu joguei desde o Tekken 2, quando era pirradinho, mas aprendi a jogar bacana mesmo. Aprendi os golpes e tal no Tekken 3. E desde aí, galera, eu sempre fui fã dessa franquia aqui do Tekken, cara. Sempre joguei o 3, o 4, Tekken Tag 1, Tekken Tag 2, Tekken 7. Tem o Tekken 7, tem vídeo no canal. E agora vamos para o Tekken 8. Vou tentar adquirir o Tekken 8 para colocar no canal também e para mim jogar, porque eu adoro essa franquia. Então, vou colocar aqui para jogadores experientes, beleza? Jin Po. Vou começar a jogar com o Jin. Tutorial de batalha do Tekken 8. Bom, vou dar informação sobre o Rates, um sistema de batalha super importante do Tekken 8. Você percebeu que tem outra barra ao lado da barra de vida do Raid Time. Tá, então uma barra diferente que não tinha nos Tekkens anteriores, é uma barra de Raid Time. Quando você tem um Raid Time, pode ativar o Raid. Você começa todo round neste estado, beleza. Tente ativar o Raid agora, execute este comando. Bora ver. Great, você ativou o Rate com sucesso. Esse personagem fica mais forte com o Rate ativado. No entanto, é por tempo limitado, isso porque o tempo Rate mostra. O estado Rate termina quando o Rate Time se esgotar. Se é possível usar uma vez por round, a hora certa é essencial. Bom, você pode ativar esse Rate só uma vez durante o jogo. É um tipo de especial, né? Deixa o usuário mais forte. Apertar o... Olha, ele dá uma sequência. Tô apertando, você apertando e dá uma sequência automática. Tá.
O Rage Smash não é a única coisa boa sobre o Rage. Você também recebe bônus adicional no dano residual a todos os seus golpes. Quando você está no estado Rage, você pode usar dano, pode causar danos com seus ataques mesmo quando o oponente estiver bloqueando. Beleza, igual no Street Fighter. Você causa dano mesmo defendendo. No Tekken não é assim, você defendendo não causa dano, mas nesse estado a causa, né? A chave para evitar é aproveitar ao máximo o dano residual nos Hate Smash, atacando agressivamente para derrubá-lo antes que o Hate Time termine. Bom, rapaz, ele tá só demonstrando, não sou o que tô fazendo. A combinação do Hate Boost e o Hate Smash facilita a execução do combo aéreo. Insira o comando exibido. Beleza. Tá, RB. Ah, continua apertando que ele dá os golpes automáticos. Este comando para iniciar os combos diferentes para cada personagem. Tá, cada personagem é um combo diferente. Bem legal, né? Essa mecânica, galera, é nova. Não tinha no Tekken 7, beleza? Essa é nova, exclusiva do Tekken 8. E, cara, o gráfico tá bem lindo. Eu tô bem, cara, tô bem empolgado aqui com esse jogo. Olha só como tá bonito, velho. Olha os golpes. E eu tô jogando no Série X, né? No Série S, galera. No Xbox Série S. Então, eu tô vendo aqui... Eu tô numa TV aqui 4K e tá bem lindo. Não sei se dá pra vocês verem num vídeo, né? Mas... deixa de empolgação, vamos seguir em frente. Bora ver aqui essa sequência. Insira o dano, comando exibido. Ah, tá. Aí dá uma... Ele pode... Ele corre automático com esse dano. Golpe esmagador. Ah, é um golpe indefensável, né? Causa dano em mim, mas... Tá. Você pode aprender a usar o... Ah, já acabou. Não deu pra me ler tudo. Tá. Acerte um Rage Art. Quando sua vida reduz abaixo de certo nível, a barra de vida do personagem fica mais vermelha. Esse estado é chamado de Rage, que aumenta sua força do ataque. No Tekken 7 só poderia usar tipo, um especial quando chegasse nesse tipo de nível de barra. Rage. Quando você estiver em Rage, você pode usar um alto dano Rage Art. Beleza. Bora ver aqui. RT. Ah, é quando a gente vê no... Ah, top, mano. São dois botões, o RT ou os dois botões de soco, né? No caso, X e Y diagonal pra frente. Bom, tutorial bem rápido, não deu pra pegar tanta coisa assim, né? É mais na prática, né? Curta a batalha com o novo estilo especial. Use o novo recurso Tekken 8, o estilo especial, para dominar com facilidade os movimentos e combos únicos do seu personagem favorito. Mesmo que esteja usando um novo personagem, você pode se divertir lutando sem ter que memorizar controles complicados logo de cara. O X especial pode ser ativado, desativado, LB a qualquer momento durante a batalha. Use esse X especial até você se acostumar com os controles do Tekken. Basta pressionar X para aproveitar o novo recurso mais empolgante do Tekken 8, sistema de Rage, que a gente acabou de aprender. Esse estilo aqui, galera, pelo que eu estou vendo, é um modo facilitado. É tipo o comando M, né? Moderno do Street Fighter 6. Eu acho que eles estão fazendo agora pro Tekken. É novo isso, porque isso nunca teve na franquia. É igual o Street Fighter 6, né? Nunca teve, né? A franquia estão adicionando agora, quanto em moderno. Acho que por conta de atrair mais usuários para jogar, né? Mais pessoas para facilitar a gameplay de pessoas que... nunca tiveram contato com o Tekken, né? Bora ver como fazer. Eu vou tentar usar isso na prática mais tarde, né? Bora ver aqui. Eu acho que eu não vou conseguir, né? Que eu tô acostumado com os comandos antigos, então... Mas isso é mais pra pessoas que estão começando agora no Tekken. Beleza, vou continuar aqui. Basta pressionar X para aproveitar o novo recurso mais importante do Tekken, o sistema de Rage. É o que a gente acabou de aprender, né? Com o estilo especial, pressione X para começar a desferir uma enxurrada de ataques e dá vários ataques no automático. Beleza. Pressione Y para executar um iniciador de combos. Após o acerto, pressione repetidamente Y para executar combos aéreos para causar dano elevado ao oponente. Eu acho que os automáticos, né? Durante o Rage,
os combos mudam automaticamente e o dano aumenta. Aí os comandos abaixo, você pode mudar o controle de combo mudando os botões pressionando. Beleza. Você pode alternar os combos automáticos, né? Apertando os botões de soco e chute. Ao pressionar, você pode executar, tem muita coisa, né, galera? Mas vou ler tudo pra vocês, porque já que é uma beta, né? Está experimentando, né? Tá testando aí pra gente. Então a gente tem que... Eu quero mostrar pra vocês todos os comandos novos, né? Que é um novo jogo. E aproveitando aqui que eu fui agraciado aí com essa chave pra jogar o beta fechada do Tekken 8. É bom a gente aprender pra repassar pra todo mundo, né? Pra vocês. Eu passando pra vocês aqui, né? Então eu vou ler tudinho devagar. Pra gente pegando tudo na melhor forma possível. Beleza? Então vou botar aqui a leitura. Ao pressionar A, você pode executar o poder esmagador, um contra-ataque usado a ser golpeado. Pressione A quando você achar que o oponente vai te atacar. Use o poder esmagador de ataque baixo eficiente no bloqueio do oponente em B. Quando o oponente estiver esperando um ataque baixo, acerte o golpe especial. Tá. É aquele golpe esmagador que não tem defesa. Acho que já tinha no Tekken 7 isso. Pressione RB para executar o golpe especial, o sistema de Rage. Você pode pressionar RB antes de da ativação para entrar no Reach com Reach Boost. Pressione RB durante o Reach e é possível ativar o Reach Smash. Essas técnicas também podem ser utilizadas como os aéreos, tá? Você entrar em um estado Raid quando sua vida estiver baixa, aquele estado automático, tipo aumentar o poder de ataque, né? E você conseguirá usar o Raid Art com RT. É um tipo especial, né? É um especial que tem no Tekken, que acho que... Não sei se do Tekken 6 já tinha, essa implementação foi no 7, eu não tô lembrado agora. Raid Art funciona da mesma forma que poderes esmagadores, absorvendo golpes e causando muito dano ao oponente. Após entrar no estado Raid, pressione RT para virar o jogo contra seus inimigos. Beleza, essa foi a... Acho que essa daqui, essa explicação, foi as novas mecânicas do Tekken 8. Que é nova jogabilidade, né? Mais facilitada, é tipo... um modo facilitado do Street Fighter 6, agora estou implementando aí, e esse Reach Smash, né, Reach Boost, que são novos também, acho que não tinha no Tekken 7, não tinha, mas vamos ver isso na prática, né, galera. Ativar o estilo especial, é possível ativar e desativar durante a batalha com o modo de controle normal quando for desativado. A estilo especial é o modo facilitado que estão falando aqui, tá, peraí. Vamos ver só aqui o menu principal, né? É um menu bem pequeno, né? Por conta, claro, é uma beta, né? Então, mas deve ser bem funcional. Tutorial de batalha, ativa aqui o tutorial anterior, partida de rank. Novas opções aqui, vamos ver tudo, viu, galera? Opção de jogo, opção de vibração, jogo multiplataforma ligado, opção de rootback. Bom, esse aqui produz os gráficos. Esse rootback posicionado durante a batalha online, você pode definir para usar gráficos para reduzir o salto de quadros ou... É um modo de gráficos daqui. Você pode colocar aí para usar os gráficos. Deixa eu ver aqui. Para usar gráficos ou padrão. Você pode definir para usar gráficos para reduzir o salto de quadros ou para usar resposta para obter a melhor resposta deitada. Mas não tem aqui para usar a resposta, né? Vamos deixar padrão, né? Ah, tem sim, ó. Ah, não. Padrão... Deixa eu... Bom, eu vou colocar para usar a resposta aqui, porque eu acho que é o mais importante no jogo de luta. Gráficos é... Cara, é muito legal ver os gráficos bonitos e tal, mas... O que importa mesmo é a resposta do jogo, né? O FPS, no caso. Versão de som. Tá, deixa aí. Os controles, os comandos. Função de tela. Sensação e efeitos tudo alto, beleza. Não. Ciência do usuário. Tá, isso aqui já é outra coisa. Notícias. Tá, isso já é isso. Então vamos logo aqui para a batalha de rank, né, galera? Vou testar no X1 aqui online, porque essa beta é para isso, é para testar os servidores do Tekken, né, da Namco, e para ver o feedback da galera, os erros, os acertos. E depois tem no site, eles mandaram para mim no e-mail,
que após o teste, que é pra gente, pra pessoa, né, usuário, ir lá e no site da Namco e dizer como foi a experiência no Tekken 8 na beta, né? Pra dizer como foi, os erros, acertos, por quê? Eles querem isso, porque eles vão querer o feedback, se for negativo em alguns pontos, eles vão corrigir quando for lançar o jogo, né? Então isso é um teste para melhorar o jogo, a jogabilidade e o modo online deles, né? Então galera, se você tem um beta fechado e conseguiu acessar a beta fechada, não deixe de ir lá no site e dar o seu parecer do jogo, a sua opinião de tudo, tá bom? Mas também não vai esculachar, né, velho? Fica galera, detona no jogo, porque tá uma bosta, uma merda. Não é assim. Coloque bem técnico a forma que você achou do jogo, que fez melhorar pra gente, que vai ser muito melhor pra gente, beleza? Bom, dito isso, então bora pro X1 aqui. Já teve muita enrolação. Tá, lute contra o CPU pra calcular. Tá, bora iniciar aqui com o CPU pra calcular o nosso rank, mano. E finalmente vamos para o menu de personagens aqui, né? Tem o Jin Kazama, bem da hora, tá? Achei bem da hora esse design do Jin, tá bem bonito, cara, os gráficos, olha. Bem bonito mesmo. Nishayu, olha, bem bacana, bem da hora também. Horang, Sukuryan 84. Aqui é a chinesa, o Jin é japonês, Horang, gosto muito de jogar com o Horang, eu achei o design dele bem bacana, que esse pitalzinho aí ficou bem da hora, eu achei bacana esse kimono dele aí também. Azuka Kazama, que é pra segunda, né? Prima do Jin, com esse estilo assim meio colegial. E o King, mano, o King sempre foi o gosto de jogar com o King, mexicano, 2 metros de altura, bem alto, 83. Eu passei aqui o Kazuya, mano. Pai do Jin. Como sempre, imponente com essas roupas sociais. Bem chique, né? Tá bem da hora o estilo dele. King, que teve. É bem. O design dele sempre foi um dos melhores, cara. Que essa cara de onça aí. Foda. Gosto de jogar com o King. Pô, eu achei o design dele muito, muito ruim. Pelo menos o cabelo que eu não gostei foi esse cabelo. Olha esse cabelo desse monstro, velho. Tá, parece que a vaca lambeu e ficou pro lado aí, ó. Tá muito escuro, só me frio pra cima o tradicional, mano. Mas o Paul sempre foi um dos melhores jogadores aqui do Tekken. O Brian, tá bem estilo Tekken 13 aqui, eu tô achando aí, ó. Tá bem Tekken 13 aqui. Cara, mas tá muito bom, bonito o gráfico, cara. Tá bem realista, bem legal. Muito diferente do Tekken 7. Cloud, que é um novo jogador desde o 7, italiano. E é mexicano esse doido aqui, americano. Forest Law. Ou é a Marshall Law? Acho que é o Forest Law esse. Não, é a Marshall Law. Americano, uma espécie chinês, né? É o Bruce Lee do Tekken aí, velho. Esse aí é cópia do Bruce Lee, cara. Esse eu não tenho o que dizer. Esse aí é o Jack 8. Não tenho o que dizer. Tem o Jack 1, Jack 2, Jack 3, Gun Jack. Esse é o Jack 8 porque é o Tekken 8, né, mano? O design dele bem futurista, é o robô do Tekken. E a Nina, mano. Nina Williams. Irlandesa é a minha personagem própria favorita. É uma senhora de idade já, né? Ela deve ter lá pros seus 40, 50 anos. Mas se bem que ela ficou no Tekken 3, acho que foi no 3 ou no Tag. Ou no 4. Mas não sei se é, não lembro se é canônico, que ela ficou congelada e rejuvenesceu aí. Mas é a personagem favorita, acho que eu vou jogar com ela. A Jun volta aí pro Tekken, a Jun, na campanha principal. É a mãe do Jin Kazama aqui, Jun Kazama. Tá bem da hora o design dela. Ela tinha no 3, não, ela tinha no 2, no 3 já não participou. Eu não lembro se aí, por que tu saiu, vai ter alguma história aí, como ela voltou à vida aí. Leroy, esse Leroy aqui já tinha no Tekken 7, é personagem comprado, uma DLC, né? Lars, que ele é irmão do Kazuya. Irmão do Kazuya, se estou enganado. Não estou lembrado muito bem. Mas é um personagem que tem uns golpes bem peculiares. E a Lidia, que está desde o Tekken 4, eu acho aqui que ela é a rival aqui da Kazuka. É uma patricinha, mano. Parece a Barbie.
mas ela sabe lutar. É bem chato os golpes dela. Bom, galera, é uma gama aqui bem grande de personagens para um beta. Eu achei que tem muito personagem. Eu não sei se quando eles lançarem os jogos se vai ter mais personagens, mas se eles lançarem isso aqui só no jogo principal, eu acho que já vai estar de bom tamanho ter muitos personagens para uma beta. Mas eu acredito que vai ter mais personagens quando lançar o jogo. Lançar o jogo vai ter muito mais personagens. Mas bem, tá de parabéns a Namco aí por disponibilizar tantos personagens para jogar. Beleza? Então vamos aqui direto com a Nina, mano. Nina Williams. Isso aí, assassina profissional. Get ready for the next battle. Vamos lá testar aqui com a CPU. Your luck has run out. Olha aí, Tron. Top, mano. Yes! Vamos lá. Aqui. Bom. Aqui ela já tá. Eu tô no modo facilitado, galera. Ó. Modo facilitado. Ela já faz uns golpes aqui e já faz uns combos, velho. Ó. Red Bull, já adicionou o Red Bull. Vou testar o Red Bull aqui. Ó. Galera, dá uns tiros, mano. Agora, como é que eu desabilito isso? Bom, ah, tá. O LB tu tira o estilo. O LB tu coloca facilitado. E tu pode... É bacana, é legal isso. Tu pode, no meio da partida, de tirar e colocar. Só que também isso pode te atrapalhar um pouco e incomodar na partida. Isso aqui, eu não sei muitos golpes novos, galera. Então, eu vou jogar só os combos do Tekken 3 e do Tekken Tag, que eu sei, mano. E eu vou tirar esse bot facilitado porque eu não gosto muito dele, né? Isso. Oi. É que eu não sei, eu não tô lembrando mais dos combos assim, cara, escrever aqui os golpes dela, né, mano? Bom, foi, ganhei os 3 rounds, tem um modo facilitado. 4.000, fui pro segundo dan aí, mano. Iniciante. Agora a gente vai tentar achar uma partida online, galera. Rank, qualidade de conexão 4 mais, Victor. Vou colocar sem restrições de rank aqui, qualidade de conexão. 3 ou mais vou colocar pra gente achar o mais rápido possível aqui. A galera do PS5, porque esse... Agora vou escolher, bora escolher a Nina de novo, né? Ah, isso aqui é pra mim escolher o personagem... Escolher o personagem? Entendi, não vai jogar online não. Ah, aqui apareceu os estágios que estão disponíveis. Bora ver esse primeiro aqui. É bem lindo, né, galera? Bem da hora esse estágio aqui da PS Nova York de floresta. Bonito também. Aqui um clássico que parece uma base militar. Uma outra floresta em outro lugar. Pode ser abaixo desse daqui. E arena, mano, parece uma arena de MMA, né? Vou colocar da cidade, que eu achei muito da hora essa da cidade aqui, velho. Será que é o treinamento? Ah, sim. É igual o Tekken 7. Antes de você começar a jogar lá, tu dá pra te dar uma treinada. Vai treinar aqui. Já saiu anteriormente, foi uns 2 ou 3 dias atrás, já o PS5 saiu na frente da demais plataformas aqui, que a Namco disponibilizou primeiro, essa beta fechada pra eles. Tava tendo uma reclamação que tava demorando para encontrar partidas online, né? Espero que agora não seja tão... não demore tanto, porque tá em multiplataforma, né? Então é... Aqui a gente tá podendo jogar com a galera do Xbox e a galera do PS5 também. Não sei se tem PS4. Acho que só PS5. E galera da Steam, eu acho, né? Do PC.
Então bora aguardar aqui pra ver se a gente... Bom galera, finalmente aí conseguimos achar um adversário, depois de muito, bastante tempo mesmo. Finalmente aí conseguimos achar um adversáriozinho, tive que baixar a qualidade aí do... Baixar o... Qualidade não, é a qualidade do adversário de... De internet, acho que é assim que fala. Bom, enfim, vamos aqui que tá bem baixo aqui os quadros. Está muito ruim. Tá muito ruim, né? Cara, eu tive que baixar o quê? Os... Ah, sem restrições de... Ah, tô conseguindo jogar, mano. Tá muito ruim. Tá travando muito, galera. Tá horrível. O cara tá no Wi-Fi, velho. Ah, pegou, velho. Seguida especial também. Pô, esqueci a qualidade do detect do adversário. Tive que reduzir aqui pra poder pegar um adversário, cara. Tá muito ruim achar, cara. Tá travando demais, galera. Travando muito, cara. Ah, pegou ainda. Aí deu especial em mim, galera. Eu não sei como é que faz esse especial, é. Pegou, matei. Cara, a qualidade é horrível, eu tive que reduzir a... Como falei, eu tô me repetindo aqui, a qualidade da internet do adversário. Pra poder achar uma partida, galera. Tá muito ruim, velho. Mas bota testar de novo aqui, uma revanche com o cara, né? This should be fun. Tá travando, tá conseguindo, tô conseguindo dar os combos. Vamos dar uma melhorada agora. Ah, esse aqui pegou? Pegou, mano. É ruim que você dá pra dar a qualquer momento, cara. É sugado aqui, ó. Sugada monstra.
Ai. Oh, caramba. Foi. É, mano, tá bem, bem da hora aqui nesse jogo, né? Se eu peguei, vamos lá. Esse golpe é chato, cara. Agarrei. É, caí só nessa. Ah, que mentira. Perdi. Travando demais, velho. Ah, bro, tá 2, tá 1-1. Não encontrei mais nenhum adversário mesmo, então tá continuar, né? Bora lá acabar com a raça desse doidinho. Caramba. Tô contra a golpe. Ah, velho. Ai. Ah, dei contra o golpe. O golpe dele é muito rápido. Ah, mano, eu tô dando pra baixo o chute, cara. Entendi. Pegou, velho. É uma mentira, tirado. Tô defendido. Não sei como é esse especial aí.
Ó. Batendo nele, cara. Preciso travar muito. Dá pra esperar aqui. A gente pega outra partida, se não demora tanto igual da última vez. Tô muito tempo esperando aqui uma partida online, então eu editei pro vídeo ficar mais dinâmico, pra vocês não ficarem esperando tanto, tá bom? Então... se demorar muito de novo, outra partida, eu vou cortar e colocar só a luta, beleza? Bom, galera, finalmente conseguimos achar o outro jogador. Vou pegar até o mesmo que eu joguei anteriormente. Eu tinha colocado o Roarang, né? Só que acabou não dando pra jogar, cara. Então eu achei que fosse o personagem. Então eu consegui aqui mais um jogo. Então bora, eu já tô apanhando aqui, mano. Going somewhere? Yeah!
Foi. Tá puxando maldição. Apanhando quando tá puxando edição no jogo. Tá patetando, na verdade. Boa. Oi, morreu, otário. Agora essa partida ficou legal. Tipo, a internet tá melhor, acho que do cara. Mais uma revanche, porque anterior, velho, tava travando tudo, tá conseguindo fazer os golpes direito. Agora melhorou. Agora tá 1-1, otário, bora lá. Eu só tô jogando Kulau e no modo facilitado que ele tá jogando lá. Ai, esse negócio é muito ruim, cara. Tem que me acostumar que isso é novo nesse jogo. Ai. Ai, pegou tudo, sério? Porra, é da sequência, mano. Morri? Não morri, mas tá no osso. Ah, vacilei, cara. Me ter avançado, me ter esperado. Ai. Caramba, mano, fiquei no canto sem fazer nada, velho. Bora ver essa parada. Fiz isso. Perdi, não deu. Esse, eu não me acostumei com esses golpes aí novos que a pessoa perdi 2-1. Que outro personagem ele fica imune e dá um golpe aí que até vimos aí no começo. Então, que é um golpe especial que ele fica invencível. Suga o dano dele, do life dele, mas ele não sofre o golpe, né? Então ele consegue contra-atacar com um golpe mais forte e acaba tendo muita vantagem. Isso que é foda, mano. Mas tranquilo, vou tentar jogar com outro pessoal. Jogamos duas partidas aí, ou três partidas com a Nina. É, esse golpe que é foda, porque eu tô perdendo muito por causa disso. Mas bora lá tentar outro personagem, né? Bom, galera, consegui outra partida aqui, finalmente uma partida com o Horang. É, o cara tá no Wi-Fi, né? Mesmo reduzindo a qualidade da internet sem restrições, cara, fica difícil arranjar uma partida, mas aí conseguimos, né? Agora bora tentar vencer, né? Boa. Ai. Não lembrava do golpe do Horang aqui. Consegui aí no Great. Chegou up dentro, hein?
Muito rápido, mano. Ih, será que vai dar bug? Perdi a conexão, mano. Bom, galera, consegui mais aí. Tentar, né, mesmo, concluir a partida aqui. É, uma foi ruim, a outra até que foi legal, perdi. A seguinte, que eu joguei a primeira luta com o Horang, eu... Caiu a conexão. Mas bora tentar agora aqui a última. Ixi, vai jogar com quem que é meio enjoado. Boa. Boa, o Horang é meio chato porque ele consegue alternar muito com os golpes em cima e baixo. É, essa foi boa, mano. E o cara sabe jogar, viu? Quem não joga no modo facilitado. Aí, curti. Boa. Agora o jogo tá bacana. Ixi. Boa, boa, boa. Gostei da partida. Finalmente uma partida aí de boa. Ai. Ai, pegou. Eu não sei como é esse especial, cara. Eu apertei sem querer ali no... nos golpes facilitados. Às vezes eles barram o controle. Ai. É, eu perdi, mano. Não sei como é esse especial aí. Morri, velho. Deu duas sequências que foi tudo. Olha, sei que é mais uma revanche. Bora lá. Round one. Fight. Boa. Especial é muito ladrão, cara. Saudade do tempo de especial. Porque especial no cara, aí tu dá o, ele dá o golpe e anula tudo que tu faz, cara. Bora lá. Agora eu vou defender.
Oi. Sai daí, otário. Aí defende, defende. Caralho. Ixi, a sugada que deu, mano. Vai pro barro. Ai, ter defendido essa. Ah, mano, pegou dois vezes, essa porra é baixa. Boa. Bora lá. Mentira, tá me levantando, cara. Caramba, velho. Essa foi foda. Consegui me agarrar e me levantando, mano. Droga, perdi. Perdi duas, mano. Só Pedro pegando. Bora para mais uma luta que eu consegui encontrar aí. Ó, agora eu coloquei o Kazuya, vamos enfrentar aí, enfrentar o Renan. É, tá com Azuka, bem difícil o personagem, vou tentar vencer agora, né? Menos uma partida. Uma partida de três, quero dizer, né, que a partida já venceu. Ele tá me lembrando do golpe também aqui, galera. Tem esses contra-golpes chato. Opa! Ah, pegou, mano. Agora eu não sei como é especial, mano. Bora lá, bora lá, bora lá. Ai, quanto golpe chato. Ó. Ah, cara, que mentira é essa, bro? Bora ver se agora dá certo. Pegou. Bora lá, terceiro round. Bora lá. Fight.
Essa contra-golpe dela é muito fácil de fazer, ó. Ela fica um tempão aí. Ah, mano, isso aí da defesa, cara. Bora lá, bora lá. Último round. Só me bater um pouco o golpe do Kazuya, mas bora lá. Final round. Caramba do céu, esse contra-golpe é chato, velho. Ai, perdi. Droga. Esse contra-golpe dela é muito chato, mano. É fácil e é ruim de prever, porque ela fica um tempão com a contra-ataque armado. Só pra te bater e cair. Bora lá. Ai. Isso tá um pouco lento. Cara, mano. Dá pra pegar isso. Pegou, velho. Ah, tá na defesa, cara. Como é porra desse golpe especial, cara? Que eu tô vacilando só pra ele, mano. Tem agora dois golpes especiais, né? Peraí, que agora eu cansei. Ah, mano, isso é mentira. Como é que deu tempo? Deu tempo pra ela fazer o contra-ataque, só tá com a guarda aberta, velho. Tranquilo, vencemos. Ó, cara, é muita mentira. Esse contra-ataque é muito ladrão, mano. Caralho, sugou muito, mano. Sugou muito se agarrando. Bom, galera, dá pra gente ver um pouquinho aí. Foi difícil aí conseguir jogar. Os servidores estão bem difíceis de achar lutadores, né?
Mas deu pra gente jogar com 3 personagens, eu não consegui ganhar nenhuma stage direto, né? Uma partida ganhei alguns rounds, mas partida não. Essas novas mecânicas, deu para ver como é que estão as novas mecânicas, são dois especiais diferentes que tem. Um já tinha, né? Agora esse outro, que é... eu esqueci o nome que fala. E tu fica super forte temporariamente, e o especial final, que ele dá um golpe especial específico de cada jogador. Eu caí muito nessa, então... mas... como dizer... é questão de costume, tem que jogar, se acostumar com essas novas mecânicas. Eu perdi muito pra esse especial no final. Suga muito o life do personagem, bastante. Mas dá pra gente ver um pouquinho do Tekken 8, os gráficos tão lindos. Os gráficos achei bem bonito aqui no Series S, né? Alguns serriados assim. Nunca é 100%, né, galera? Mas os estágios, né? A ambientação do jogo tá bem bonito. Os personagens também tão impecáveis assim, o gráfico. E a sonora legal, como do todo o Tekken. E o servidor da Namco ainda não tá 100%, né? Demora muito, a pessoa, se não insistir, acaba desistindo de jogar, porque demora bastante. Não sei se você tem pouca gente, né, jogando, mas essa é a maior crítica, é essa por enquanto. Dá tempo de corrigir isso, né? Que o jogo lança, acho que em novembro, se eu tô enganado, ou é só ano que vem, me corrija se eu estiver errado aí, quando é que lança, não sei ao certo, o Tekken 8. Mas foi divertido, legal, eu vou tentar jogar mais partidas aí quando eu tiver mais em off aí, pra me divertir mais um pouco. Obrigado por ter assistido até o final, até o próximo jogo e falou!